Oi, gente, hoje eu vou fazer um vídeo de troquinhas de vegetais. Então, bora lá. Eu vou fazer com a minha amiga, só que ela não quer aparecer. Então, enquanto eu fazia a intro do vídeo, ela foi no banheiro. Então, bora lá. Lembrando, gente, que eu não tô com um poppet aqui, porque eu tenho dois, né? Eu não tô com um porque estragou. E, tipo, uma bolinha saiu. Então, eu coloquei o Super Bonder. Então, bora lá, que já tá muito longo. Esse é meu tabuleiro, ó, que tá um pouquinho manchado. Mas esse é meu tabuleiro. Então, bora lá. Acho que vocês já conhecem, né? Bom, então, bora lá. Eu vou começar botando essa puzzle ball. Eu boto esse poppet. Mas... eu boto essa mola. Eu aceito. Bom, eu acho que eu esqueci de despausar. Mas eu tô fazendo comigo mesma, porque eu não tenho ninguém pra fazer. Então, bora lá. Eu aceito. Ó, tô aqui minha puzzle ball. Por esse poppet. E essa mala. Que não vale muito, mas eu gostei. Então, vou deixar aqui. Dela. Que tem um dela, né? E o meu. Aqui e aqui. Então, bora lá. Pode ir. Agora, no caso, é esse lado aqui que bota, né? Vou botar esse fidget spinner. Eu vou pegar meu tripé e já volto. Bom, gente, eu acho que o enquadramento... Oi! Eu acho que o enquadramento tá bom. Então, bora lá. Deixa eu botar assim. A gente vai ter que ficar assim. Bom, mas eu boto esse fidget spinner. Super bom, olha. E eu boto esse cubo. Eu aceito. Também aceito. Ó, gente, esse fidget spinner, ele é realmente muito bom. E o cubo, ele é bem molinho também. Bom, por enquanto, esse lado aqui só tem coisa de montar, né? Tipo, esse aqui tem que botar nas cores certas, né? E esse aqui tem que, tipo, deixar a cor assim. Bom, mas então, bora lá. Eu boto esse aqui, eu não sei se é um fidget toy, eu já vi um monte de gente no TikTok e aqui no Shorts dizendo que isso aqui é um fidget toy. Então, se é um fidget toy, eu não sei. Bom, gente, vamos continuar. Ó, esse aqui, que eu não sei se é um fidget toy. Dá de pegar e abaixar ele assim também, ó. Tipo, virar. É isso, né? Então, boto essa massa-areia. Lembrando, gente, que eu tenho vários vegetais caseiros. Stress, poppet, essas coisas. Que, tipo, quando eu não tinha, assim, que não seja assim, né? Tipo, eu fazia. Então, agora boto... Ah, você não falou mais. Boto essa Stress Ball. Boa. E esse Squish. A gente, lembrando que amanhã eu vou sair à procura de vegetais de manhã cedinho, porque de tarde minha mãe, não é que minha mãe trabalha, ela não vai estar com o carro, então vou ter que ir de manhã. Tá, mas
começar aqui, eu boto essa wax track caseira, que dá de juntar com essa aqui, que fica grandona. Esses dois poppets. E essa stress. Bom, eu aceito. Também aceito. Bom, gente, eu sei que essa maçareia ela tem uma surpresinha. Bom, gente, peguei aqui uma coisa pra cavar, porque minha unha vem cheia de coisa aqui dentro. Ui. Ó. Senti um negocinho aqui. Ai, gente, amanhã eu vou gravar um vídeo mostrando os nossos editores. Daí eu mostro a surpresa que vem aqui dentro. Ai, mas tá, bora lá. Vamos continuar. Ui. Tá, agora eu boto essa mini mola que tem rostinho. Tá, eu boto esse slime e esse aqui no vídeo toy. Você vai ver a gente que bota surpresinha. Então, vou botar essa surpresinha de Kinder Ovo. Eu aceito. Também aceito. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Amanhã eu vou gravar mostrando toda a minha coleção de Fidget Toys. E, tipo, vai ser até os caseiros. E vai ter uns novos. Então, ó, só vou mostrar. Tem bastante caseiro aqui. Um Stressful. Evelinha. Esse aqui é um mini pop, que não é caseiro. Tem paper squish. Tem um monte de coisa. Então eu vou guardando aqui as minhas coisas. Tem até esse pontinho com o caseiro. Se vocês querem conhecer algum desses, só deixar nos comentários. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!